E hoje nós vamos aproveitar para lavar o tapete e o puff, porque eles se encontram bem sujos. Desde que viemos para cá, esse tapete ele não vê água, muito menos esse puff. Eu não sei se vocês conseguem ver direitinho, mas ele tá bem amarelado mesmo. Muita diferença da parte de cima do que aqui, a parte de baixo. Olha só essas duas tonalidades aqui. Então ele tá bem sujinho. O dia lá fora tá lindo demais, tá bem quente. Eu acho que tá batendo 37 graus e pouco. E olha só, eu nem aspirei o tapete, né? Veio visitas e tudo mais. E eu tinha que limpar e eu não limpei. Então eu vou aspirar para tirar o grosso, né? A gente vai lá para casa da minha sogra, que lá tem espaço para lavar, para aproveitar o sol, para botar para secar. E já são 10h25, então vou adiantar aqui. Marido vai enrolar aqui o tapete para caber dentro do carro certinho, né? E vamos adiantando porque esse solzinho da manhã é o melhor, né, para secar as coisas, para não ficar com mau cheiro e é isso. Sailors passing on the street, are you ready? Ships are filling up fast. Are you ready for ease? Forget bad memories. E olha só como que fica sem graça, gente, esse chão sem tapete. Aí eu também tenho que tirar essa manta aqui, mas isso aí eu vou fazer depois em casa, né? Tirar a manta, trocar, trocar também a capa de almofada ali. E bora lá. Leave those hurting knees behind. Gente, agora a gente vai ver aqui como encaixar ele no carro. Ah, coube, olha, coube certinho para colocar aqui. Nossa preocupação é de ter que dobrar ele e ele amassar. Agora é o puff. Puff, o marido vai colocar na parte de dentro. Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be, if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy, or would you stay with me now, till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that já chegamos, já trocamos de roupa, a gente vai estender aqui, ó. O tapete bem no sol, gente. Olha esse espaço, que aí fica maravilhoso para poder lavar, né? E para aproveitar também, a gente vai aproveitar a água da piscina, porque montamos a piscina essa semana para as crianças brincarem, que no caso é o meu enteado e o amiguinho que vem, né? Hã? É, mas aí eles não usaram ainda, como o esposo falou, né? A gente montou para eles brincarem, mas aí acabou que hoje é sábado e eles não vão vir porque tem outras coisas para fazer. Aí a gente vai aproveitar a água da piscina. Aí estendemos aqui, ó. Aí depois a gente pendura nessa mureta aqui, ó. Eu acho que vai secar rapidinho. Lugar. Cherry wine, you're no good.
to kill my sorrows. Maybe one night you can play the hero. Even if I know it's only for show. Ó, gente, já lavamos aqui, esfregamos bastante, bastante. E agora o que a gente vai fazer? Vai passando o rodo? Mostra aí, amor. A gente vai puxando assim com o rodo, ó. Que aí o rodo vai tirando todo o grosso do sabão, né? Aí vai jogando água e vai puxando, jogando água e vai puxando. Isso ajuda muito. Olha só como ele fica alinhadinho. E já puxamos aqui, ó, uma boa parte do sabão. E já tá saindo bem branquinho, né, amor? Tchau. Gente, olha só a diferença da cor. Eu não sei se vocês conseguem ver certinho, né? Mas já tá bem mais branquinho. Simba! Simba! E o sogrão também tá ajudando ali, ó. E agora eu vou jogar aqui, ó, amaciante. Eu gosto muito de usar o Downy. É... Não tô fazendo propaganda da marca, tá? Porque eu não ganhei. Eu comprei. Mas ele tem um cheiro bem forte. Quando seca, ele fica com um cheiro maravilhoso. Aí eu vou dissolver uma boa quantidade aqui nesse balde de água, né? E eu vou jogar água aqui por cima e depois puxar com o rodo. Aí quanto mais puxar com o rodo, mais sequinho ele vai sair e vai secar mais rápido. Misturinha feita. Pode jogar, amor. Aí a gente joga assim, ó. E essa mesma água, sem botar muito, muito ralo, né? Aí essa mesma água a gente vai espalhando por todo o tapete. Wanna be the person that you call up when you're down. Wanna be the first who knows all of your deepest secrets. Can I be the one who wakes you up before you miss? Agora o último processo é puxar assim com o rodo. Faz devagar, amor, pra ver. Olha, olha só, gente, a quantidade de água que sai, ó. Pode puxar, amor. Olha só. Aí quanto mais sequinho você deixar, quanto mais água você retirar, ele vai secar muito mais rápido, né? E não vai correr risco de ficar com mau cheiro, de cachorro molhado, essas coisas assim. A gente tá puxando bastante pra tirar o máximo que a gente conseguir. Olha, nem conseguimos filmar pra vocês porque tava muito, muito, muito pesado. É, nós iríamos colocar naquela... Naquele murinho ali, só que ali poderia ficar pingando nas pessoas na rua, né? Então não daria certo. Aí colocamos nessa parte de cá, porque aqui na parte de baixo é a varanda do corredor do meu sogro, né? Então fica bem mais fácil. E olha só, deixa eu mostrar pra vocês que ali na parte de baixo é o corredor do meu sogro, ó. Tem o portão da rua. E o tapete tá bem aqui nessa partezinha. Ele tá bem pingando ali, tá vendo? Próximo ao pé de acerola, lá embaixo. Aí é melhor molhar ali do que as outras pessoas. E olha só, ficou bem esticadinho. Por mais que a gente tenha passado o rodo, nas pontas sempre fica encharcado. Aí tá pingando bastante, tá vendo? E agora o próximo passo é lavar esse puffzinho aqui. Só que a minha preocupação, amor, você acha que na parte dentro dele é o quê? É tipo madeira? É, mas é madeira. Acho que a gente vai ter que lavar a seco, gente. Porque se aqui dentro for madeira, pode estufar. E isso daqui, olha, não é uma... Não é uma capa, né? Sim, é costurado nele mesmo esses pelinhos. Não é uma capa para retirar. Então a gente vai ter que dar uma lavada a seco para que a água não fique aglomerada lá dentro. Para reforçar ali o cheiro do Comfort, né? A gente tá colocando aqui o Comfort no borrifador para dar uma borrifada a mais ali, né? Porque conforme tá pingando a água, pode ser que o cheiro do Comfort saia. A embalagem tá com o nome de Sif, mas não é Sif não, tá, gente? É Comfort que tá ali dentro, hein? A embalagem...
embalagem vazia. É, a embalagem vazia. Esse é o nosso balacobaco caseiro. Agora sim vai ficar bem, bem, bem cheirosinho. A gente tá jogando água, mas não muito, só pra poder conseguir jogar um pouco de sabão, né? Pra não penetrar bem lá dentro. Bom, acho que tá bom, acho que já tá, ó, saindo água aqui. Aí joga um pouco de sabão e esfrega. Mas aí é bom pegar uma escovinha lá. Esse meu sogro... Meu sogro? Meu sogro, tem escovinha aí? Escovinha? Escova de lavar roupa. Ah, vai dar certo, ó. Tá fazendo bastante espuma já. Gente, vocês não tem noção da cor que tá esse puff. Vocês não tem noção, não. Tá muito encardido. A parte de baixo tá nitidamente diferente. Dá pra ver assim de cara já. Ah, amor, acho que você vira de lado quando for jogar água, que aí a água não vai entrar, vai descer, entendeu? Olha a espuma, gente. Parece que tá enrugando, né? Puff já lavado. E olha só como ficou bem branquinho. Agora eu vou espirrar aqui, ó. Comfort. E tá, botamos em cima de uma cadeira, gente. Pra água escorrendo lá pra baixo. Foi praticamente uma lavagem a seco. E pronto, finalizamos. Agora é só esperar ele secar, né? E olha só como o dia tá lindo, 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 lindo demais. Olha isso. Deus é fiel. Gente, olha só a minha fábrica de acerolas. É aqui que eu pego. Toda vez que eu venho pra casa da sogra, eu saio com um saco de acerolas daqui. Porque eu amo fazer suco de acerola, gente. Tão gostoso, né? Tão delicioso. Além de fazer bem pra saúde. Hoje não tem tantas assim, não, olha. Mas geralmente tá bem carregada. Esse aqui é o corredor que eu mostrei pra vocês, ó. Eu já tô aqui na parte de baixo. E o tapete tá pendurado aqui ainda acima, ó. Tá vendo os pinguinhos? Ainda tá descendo bastante pingo. Aqui onde eu tô é a varandinha da sala, né? A sacadinha da sala. E aonde nós lavamos foi lá no terraço. Olha, gente, estamos indo embora. O tapete tá lá, ó. Já parou até de pingar. Eu acho que vai secar rapidinho. E é isso. E já chegamos em casa trabalhando. E eu duvido vocês adivinharem quem foi que estendeu essa roupa. Gente, marido de vocês também é assim... Eu tenho manias, né? Então, eu geralmente coloco por sequências, lençóis. Eu gosto de botar tudo dobradinho pra ele não ficar amassado, né? Não vou nem dizer quem foi que estendeu desse jeito. Mas, enfim, o tapete ficou lá secando, então estamos sem tapete aqui. A sala eu só vou limpar quando o tapete secar, que aí eu quero tentar fazer algumas mudanças aqui com vocês. Não sei se vai dar certo. E o que eu preciso fazer agora, gente, é descascar todos esses alhos pra fazer minha pastinha de alho. Tem vídeo aqui no canal, eu já ensinei pra vocês, mas sempre tem alguém, né, que não visualizou o vídeo. Então eu vou passar pra vocês aqui de novo como que eu faço. Ó, eu transferi pra uma vasilha, que essa daqui aguenta micro-ondas, tá? E essa daqui, ela é um pouco mais fraca. Então eu coloquei nessa vasilha e vou levar o micro-ondas por 30 segundos. Ó, acabei de tirar do micro-ondas, tá? Tá meio quente. Aí você vai pegar e fazer assim, ó. Olha isso. Tem que ter muito cuidado, tá? Então, por isso que é bom você botar de 30 em 30 segundos pra, tipo, não queimar, ó. Olha, gente, isso parece que é mentira, né? Mas olha só como que você... Ó. Viu? Mais um pra vocês verem, ó. Tá vendo? Ele solta todinho. Ó. Nossa, tá bem quente. Ó. Então, o total ficou um minuto, tá? Porque eu botei 30 segundos, depois eu botei mais 30 segundos. Ai, tá muito quente. Tem gente que deixa na água. Eu, antigamente, deixava na água por vários minutos, algumas horas, entendeu? Mas aí eu comecei a fazer desse jeito e deu certo. Na verdade, eu nem vi isso em nenhum lugar, não. Eu pensei, se eu esquentar a capinha vai ficar mole, vai ser fácil de soltar. Aí eu fui fazendo o teste e descobri que eu não precisava nem da faca, né? É só apertar assim, ó.
E olha aqui, ó, quantas cascas eu já tirei, tá? Então, é só você fazer esse mesmo procedimento com todos. Ó, vou fazer um até fora da vasilha pra vocês verem que ele solta, ó. Olha isso. Como solta fácil, fácil, fácil. Olha só, alho todo descascado. Aí, esses defeitozinhos assim, ó, aí você tira com a faca, tá? Porque aí você não precisa perder o alho todo. É só algumas imperfeições, é só você dar uma cortadinha, ó. Igual esse daqui, ó, corta aqui com a faca rapidinho, você consegue usar o alho inteiro, né? Tira só esse pedaço. As cascas já estão todas aqui, ó, pra ir pro lixo. Eu já coloquei aqui o restante do alho pra eu bater tudo de uma vez. Então, eu vou aquecer esse daqui no micro-ondas novamente por mais um minuto, né? Vou botar um minuto nesse daqui, descascar e eu volto com vocês. Prontinho, ó, já tirei ali. Tem que ter cuidado, gente, que fica muito quente, tá? Ó, e é só ir fazendo a mesma coisa. Você vai arrancar, apertando e o alho vai soltando. Agora eu tô aqui, ó, com o meu processador. Esse meu processador é da Philco. Ele tem uma velocidade só, mas ele é bem potente. Coloquei todos os alhos aqui dentro, tá? E vou bater. Mas eu gosto de adicionar uma cebola. Então, ó, eu piquei aqui, cortei uma cebola ao meio. Vou adicionar aqui, vou fechar e vou bater. Ó, uma velocidade. E olha só como que fica tudo trituradinho, ó. Acabei de tirar a tampa. E agora com uma espátula de silicone, eu vou raspar tudo aqui direitinho. E eu gosto sempre de usar duas opções assim de potes, sabe? Se você usa muito, muito alho, cozinha o dia todo, eu indico você fazer uma quantidade e botar num potinho assim, ó, que é bem compridinho. Agora, se você quer fazer várias porções pra congelar, você pode usar tipo esses potinhos assim, ou até que mesmo aquele potinho de papinha de neném. Esse daqui era de azeitona, se eu não me engano. Tem milho, tem o de milho também, então você pode usar qualquer tipo desses potinhos. Prontinho, ó, já botei o alho aqui dentro do potinho. Esse daqui eu vou bater a cebola, que eu gosto muito de bater cebola também pra temperar um bife, uma carne, tá? E eu vou deixar esse daqui pra usar com a cebola. Então aqui, gente, é só colocar azeite. Você pode botar óleo, mas eu prefiro botar azeite, tá? Só um pouco pra hidratar mesmo. Aí você mexe assim, ó, pra esse azeite descer até lá embaixo. E prontinho, agora é só tampar e usar, tá? Você pode usar isso daqui por um mês, dois meses na geladeira, que não fica preto, não estraga, fica tudo normal. E agora aqui no triturador nem lavei, tá? Tá sujo de alho ainda. Vou botar aqui, ó, os pedaços da cebola. Inclusive, eu gosto muito de cebola roxa, então eu vou colocar aqui também. Pronto, e agora é só bater. Prontinho, olha só como que fica. Super trituradinho, maravilhoso pra temperar bife de frango, bife de carne. É fazer uma macarronese e botar um pouquinho assim dentro de cebola, porque dá um gosto maravilhoso, eu gosto bastante. E olha só como ficou o potinho da cebola, ó. Vou colocar o azeite também pra hidratar. Azeite não faz mal, então você pode usar, ó. Vou colocar aqui por todo o potinho. Pronto, gente, ó, o pote de cebola tá pronto, o pote de alho também. Esses dois aqui são paixinhas, tá? Pra você cozinhar arroz, feijão, carne, tudo que você quiser, ele já tá pronto. Se você quiser fazer aquele tempero misto que leva coentro, é só você adicionar o coentro, a cebolinha aqui, bater, ele vai ficar um pouco mais verde. Pode botar orégano, então ele já, você já vai ter um tempero pronto. Mas pra arroz, eu já não gosto muito, então eu prefiro ele assim, tá? Mas aí você pode sim adicionar aqui, tá? É, outros tipos de elementos, de temperos que você quiser e já deixar prontinho. Agora eu vou botar aqui a segunda remessa de roupa pra bater. Ali, ó, tem um pouco de jeans. Eu preciso fazer a limpeza na máquina hoje, gente, ó. Tá tudo sujo. Vou bater aqui um suquinho de goiaba. E vocês me pediram muito pra fazer uma resenha sobre o meu liquidificador, tá bom? Eu vou fazer com calma uma resenha pra vocês, mas eu vou falar um pouquinho sobre ele agora. Ele tem aqui, ó, 5 velocidades. Aqui no zero, ele pulsa e tritura gelo, tá? E ele também é autolimpante, então você pode automaticamente botar água aqui, botar pra bater, ele é autolimpante, tá? Então ele tem aqui 5 velocidades, limpa fácil. Essa tampa aqui, ela não tem trava, ela é somente de encaixe mesmo. E aqui não tem aquela parte aberta, que nem geralmente os outros liquidificadores têm. Aí aqui nessa parte de cima, você não consegue colocar algum alimento grosso, mas tipo, se você quiser adicionar um pouco mais de água, essas coisas, você consegue botar por aqui que ele vai descendo. Como eu falei, ó, a lâmina aqui,
solta essa lâmina de baixo. Deixa eu desencaixar aqui pra mostrar pra vocês. Essa parte aqui, ela solta. Tem aqui, ó, trava, destrava. Basta você girar que ela solta pra lavar. Ela solta assim, ela contém uma borrachinha. Aí dessa borrachinha aqui, ó, você pode tirar, lavar tudo direitinho, tá? E encaixar novamente. Por dentro ele fica assim, com fácil acesso, né? Pra gente botar a mão, botar uma esponja, lavar super direitinho. Barulho de liquidificador é muito chato, mas vocês me pediram pra mostrar, né? Como que ele bate, se ele é barulhento ou não. Então eu vou bater aqui, ó, as goiabas. Eu vou batendo por sequência, tá? Pra vocês verem, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Suco batido e olha só que maravilha. Ele bate por completo, nem as sementes aqui quase dá pra ver, ó. E agora é só coar, ó. Maravilha. E olha a semente, gente, super triturada. E agora eu vou bater o suco de manga. Mais um suco batidinho com sucesso. E agora é só coar. E deixa eu dar uma dica aqui pra vocês, eu tô com a minha extensão. Elas são três entradas, certo? Mas são de dois pinos, elas são assim de dois pinos. E aqui em casa a maioria de tudo são três pinos. Então, olha, o que que eu faço? Eu faço um furo aqui no meio, tá? E consigo usar, por quê? Aí eu não sei se vocês conseguem ver direitinho essa marcaçãozinha que tem aqui no meio, olha, bem aquela ali, ó. Ela é uma bolinha, tá? E ela é oca, gente. Essa função do meio, ela não serve pra nada, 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 nada. Mas que pra você não arrancar o pino do seu... da sua entradinha, né, ó, aqui são dois pinos. Aí geralmente a gente usa aquele Q3 que tem a perninha aqui do meio. Então, o que que eu faço, gente? Eu furo aqui, ó. Eu esquento a ponta da faca, enfio aqui, ela abre na hora. E não tem perigo nenhum, porque essa parte aqui do meio, ela é oca, gente. Oca, oca, você consegue furar de boa. Então, assim, eu tô passando essa dica pra vocês, porque é algo que eu tenho feito e eu não perco as minhas extensões. Eu já fiz várias delas, já tô usando assim, já tem bastante tempo. E não tô tendo problema algum. Então, se você tem uma extensão dessa e não consegue usar com três pinos... Eu super indico você fazer esse furo, tá? Com uma faquinha, com a ponta da faca, com um prego. É muito fácil, você apenas apoia aqui a quentinho, né? A ponta da faca, do prego quente. Obviamente desligado da tomada. E você consegue fazer um círculo assim, ó, um furinho e usar tranquilo. E olha só, pra vocês terem noção. Eu peguei aqui, ó, uma entrada de três pinos, tá? Eu vou encaixar, ó. Olha como entrou. Ó, três pinos também, ó. Encaixou, tá vendo? E não queima, gente. Você pode usar que não queima. Aí agora falta esse daqui, tá vendo? Ó, pra encaixar aqui, eu preciso fazer o furo daqui. Então, eu vou fazer o furo e eu já volto com vocês. Pronto, voltei, ó. Já fiz o furo ali. Fui tentar gravar pra vocês com uma mão só e acabei alargando o buraco um pouco a mais do que deveria, né? Mas não tem problema, não. Olha, então aqui três pinos, tá? Esse daqui se chama macho e esse daqui se chama fêmea. Então, eu vou enfiar o macho aqui, ó. E pronto, gente. Essa é a dica que eu queria dar pra vocês. É algo bem simples. Lembrando que se você não se sentir confortável em fazer, eu não tô falando ninguém pra fazer nada, tá? Só tô passando uma dica de que eu faço e dá certo. Eu fiz isso com várias outras extensões minhas. Elas estão em uso, então eu não vou mostrar. Essa daqui é a que tava guardada, tá? Então, ó, eu faço a furação e uso tranquilamente. E pra finalizar esse vídeo com vocês, gente, eu parei aqui, né, pra tirar um momento pra mim, pra ler minha Bíblia. Eu não vou dizer pra vocês que eu faço isso todo dia, porque eu não faço. Mas de vez em quando, sim, eu paro e tiro um tempo pra mim.
E eu gostaria de dizer para você também se pegar a sua fé, né? Independente da sua religião, se apegue a sua fé, porque eu tenho certeza que isso fortalece muito para o nosso dia a dia. E eu tava aqui meio que, tipo assim, tá muito calor aqui, então tava com um desânimo, sabe? Eu não tava nem com vontade de gravar para vocês, eu passei mal hoje já, porque eu acho que minha pressão caiu, tá muito calor mesmo. Você pode ver que eu nem tô aparecendo aqui para vocês, gente, porque eu não me arrumei, eu tô bem à vontade, eu tô com o rosto meio cansado. E olha só, eu abri numa palavra aqui, tava escrito assim: quando eu lanço a minha alegria, ela faz uma curva e volta novamente para mim. Gente, isso aqui me deu uma paz no coração, sabe? Então, sempre que eu venho aqui, eu venho falar para vocês coisas boas, eu venho mostrar coisas que eu possa ajudar a vocês, sabe, no dia a dia. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Então, que a minha alegria seja lançada para vocês e que a alegria de vocês possa chegar até a mim. Gente, obrigado pelo carinho de todos, viu? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijinho. Tchau!